como este. Aqui pra mim agora é o quê? Bom dia! Sejam todos bem-vindos aqui no canal Luz Água Ateliê. Convido você a se inscrever no canal, vou ficar bem feliz, porque é de graça, é só você clicar aí na palavrinha inscrever-se e já tá inscrito aqui no canal e recebe todos os meus vídeos, todas as minhas lives quando eu fizer, todas as novidades do canal você vai ficar por dentro, ok? Então já se inscreve, deixa o seu like aí no início do vídeo pra você não esquecer e fica comigo até o finalzinho do vídeo. Gente, como vocês viram aí, tô como? Na pegada do serviço de casa. Roupas. Temos muitas roupas pra lavar. Então, resolvi gravar um pouquinho pra vocês da minha rotina, da minha correria aqui em casa. Gente, hoje o tempo não tá muito bom. Ele deu de querer sair um solzinho, mas já escondeu e tá nublado. Mesmo assim, eu vou lavar as roupas, né? Na realidade, já tá lá batendo. Então, eu vou estar estendendo a roupa. Vocês fiquem aí comigo, me acompanhem, porque essa maratona é o quê? Pauleira. Pode chover, fazer sol, esfriar, fazer calor, cair neve. Quando a gente tem roupa pra lavar, a gente tem que dar um jeito de lavar e socar em algum cantinho da casa, na área de serviço, num lugarzinho coberto, né? Quando tá chovendo, pra ver se seca, né? Demora alguns dias, às vezes demora. Mas fazer o quê? A gente precisa lavar, né, gente? Você também, assim, quando tá chovendo, você lava a roupa ou não? Você fica assim, não, vou esperar passar a chuva, daqui uns 2, 3 dias eu lavo, dá pra segurar ainda, ou não?
Gente, eu não ligo. Se tiver chovendo e eu tiver roupa para lavar, automaticamente eu vou lavar a roupa mesmo que estiver chovendo. Porque eu tenho a minha área aqui coberta, então eu pego o meu varalzinho de chão, trago ele aqui para a área e aí fica aí um dia, dois dias. Sai da máquina já bem desseca, né? Centrifuga bastante, então é fácil de secar. Eu já morei até em apartamento, nunca tive dificuldade também quanto a isso. Então, bora lá me acompanhar, que eu vou estender as roupas e vocês vão ficar aí juntinho comigo, tá bom? Deixa seu comentário aí abaixo do vídeo falando pra mim. O que você faz quando tá tempo chuvoso? Você lava ou não lava? Ou vai esperando a chuva passar? Tipo, se chover o mês inteiro, você fica o mês inteiro sem lavar roupa? Me ajuda aí, não dá, né, gente? É muita coisa mesmo. Então já vai deixando seu comentário aí e bora comigo que eu vou estender as roupas agora. From lonely days to fading nights, we really thought we knew. Why is it so hard to see when it's right in front of you? Aqui, mas tem mais roupa, viu? Tem mais roupa na máquina pra mim estender. Eu vou colocar esse varalzinho lá fora agora, ó. O sol tá querendo aparecer, mas ele tá assim. Ele aparece, aí ele some, vem a garoinha. Aí depois ele aparece, some, vem a garoa. Então hoje é dia de eu ficar o dia inteiro, levo esse varal lá pra fora. Começa a garoar, trago aqui pra lavanderia. Levo lá pra fora. Vai ser assim, gente, né? Mas, né? Tem que secar a roupa. Então vou aproveitar que saiu o zoinho do sol, vou colocar o varal ali fora e depois eu tenho mais roupas pra estender. Eu tenho um outro varal que tá lá fora de tapete, mas os tapetes que estão lá estão úmidos. Eu não sei se eu tiro os tapetes que estão lá e coloco no meu varal normal, né? Lá no quintal, ou se eu coloco as roupas lá no varal normal e deixo lá mesmo os tapetes lá, permanece lá no varalzinho de chão. Eu vou ver ainda. Então, ó, vou levar meu varal lá fora e tomara que dê uma firmada no tempo, né? Porque aí já ajuda um pouco já secar as roupas. Bora lá na maratona. Come back with me in time before we lost our minds. You know we can't rewind, but come back with me in time. Gente, parece que o sol tá querendo firmar. Vamos ali fora ali pra vocês verem. Tá assim, parece que ele tá querendo, né, permanecer aí. Então, ó, coloquei aqui as roupas. Ali é o varal que tá com os tapetes, né, que eu falei pra vocês. Tão úmidos, então vai demorar ainda pra secar, né, porque barbante, né, sabe como que é. As roupas eu creio que se o sol permanecer do jeito que tá, vai secar ainda. Então aí aqui eu tenho os outros varal, né, normal. Eu tô achando que eu vou estender as roupas aqui. A outra remessa de roupa que tá lá na máquina, vou colocar aqui nesses varal. Ó, aqui tem um. Aqui tem um varal. Ali tem mais três. São três varal, aí eu desço ele, né, e estendo ali. Então, bora continuar na maratona. Fica aí comigo, comente
e se inscreva no canal. Então eu vou continuar, vou tirar as roupas lá, vou colocar pra centrifugar, né? Porque eu deixo pra bater na lavadora. E depois eu centrifugo na máquina. Eu acho que a lavadora limpa melhor do que a máquina, na minha opinião. Então eu deixo na lavadora, bate, bate, fica de molho. E depois eu coloco na máquina só pra centrifugar. Então eu vou colocar agora lá pra centrifugar. E venho estendendo as roupas. Não sei, né, gente? Porque, ó, tá sol, mas já começou a dar uns pinguinhos. Então tá assim. Tá garoando já, com sol e tudo. Hoje é dia. Põe o varal aqui fora, leva o varal lá pra dentro, leva. Pelo amor de Deus, deixa eu agilizar aqui. You know what? It's enough. I give up on fight. I know I'm right. You know I'm right. Baby, it's only your mind. Come back with me in time. Before we lost our minds. You know we can't run forward. But come back with me in time. Down, I'm burning out, I'm running out of time.
pra vocês como ficou. Tá até bonito de se ver o varal, tá até bonito. Tá a coisa mais linda, tá, ó, lotado de roupa. Aí a gente adianta o serviço de manhã, né? Corre, ó, pauleira. E vou fazer o almoço agora. Então, você que ficou comigo até o finalzinho do vídeo, não se esqueça de deixar um comentário abaixo do vídeo falando pra mim o que você achou do vídeo, contando também, né, se você gosta de lavar roupa na parte da manhã ou à tarde, como que é a sua maratona aí diária, quantas vezes por semana você lava roupa. Fica à vontade pra comentar aí nos comentários. Eu vou estar indo lá ler e responder todos os comentários, tá? Eu gosto muito de responder os comentários de vocês. Fico muito feliz. Então, gente, se chegou também até o finalzinho e ainda não é inscrito no canal, se inscreva, vem fazer parte aqui do canal Luz Água Ateliê, deixa o like, que é muito importante, porque aí toda vez que eu postar um novo vídeo, você se inscrevendo e ativando o sininho das notificações, o YouTube te notifica que tem vídeo novo aqui no canal e você vai acompanhando a minha rotina, os vlogs de produções também que eu faço em crochê, tá bom? Vai vídeo novo pra vocês de peça nova que eu fiz, hein? Então fiquem todos atentos e atentas. Compartilhe o vídeo pros seus amigos, amigas, grupo da família. Fique à vontade pra compartilhar, tá bom? E agora vamos lá dar uma besoiada no varal. Beijo grande, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, tá bom? Que Deus abençoe a todos vocês grandemente, a sua vida e a sua família. Ó, coraçãozinho! Beijo grande e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Fiquem agora com cenas. Um varal lotado de roupa. Deixa o comentário e coloca um emoji aí do lado do seu comentário de alguma peça de roupa. Tem aí do seu celular, não tem aqueles emoji? Procura lá uma peça de roupa e coloca lá que eu vou saber que você viu o vídeo todinho. Beijo! I'm